Fala pessoal, beleza? Mais um super vídeo para você. Dessa vez é essa Refrimat, esse expositor de bebidas Refrimat, onde o cliente reclama que está fazendo barulho aqui embaixo. Olha só, já está fazendo um clec aqui embaixo, aqui proveniente da parte do compressor. Olha só, eita, barulhento. Aqui o problema é no motor do ventilador. A gente vai retirar essa saia, retirando esses dois parafusos. Aqui tem outro, mas já está quebrado. A gente vai abrir e já volta aí. Bom, aqui já retiramos a saia. Aqui. Bom, nós vamos ter que puxar essa base para frente. Nós vamos ter que retirar esses três parafusos. Aqui tem um, aqui nessa base tem outro. Parafuso 516 para poder puxar para frente. Aqui nós temos que ter muito cuidado com esse cano para que ele não dê vazamento na hora de puxar. Aqui é o ventilador. A gente vai trocar ele completo. Bom pessoal, aqui a gente vai começar a montar o micro ventilador, tirar os fios, enrolar, tirar as porcas para montar o suporte. O suportezinho já tem a furação. Aqui é uma chave 7 milímetros para a gente poder apertar, uma chave canhão. Esta é a chave que eu uso. Aqui em cima também é uma 7 milímetros. A gente vai retirar o parafuso e para poder botar a hélice. Apertar aqui embaixo, bem apertado, ok? A hélice, o desenho é para cima, modo correto. Colocar ela encaixada nos pinos, colocar a arruela e o parafuso. Aí, deixa eu apertar com a chave 7 milímetros. Ok. Bom, agora nós vamos fazer a ligação elétrica. Aqui tem o esquema elétrico, onde a gente vai acompanhar. Bom, para me ligar ele 220 volts, nós vamos aqui, ó, pegar o fio preto e vermelho, vou separar. Temos o fio, deixa eu tirar desse aqui, preto e vermelho. Eu vou descascar eles e vou jampear eles. Vou emendar um no outro e fazer a isolação dessa junção. Ok. Aí. Jampeei. Agora sobrou os fios azul e branco. Fio azul e branco, aonde nós vamos ligar na energia. Bom pessoal, aqui do lado do compressor eu tenho a ligação onde liga o ventilador na parte elétrica. Eu vou tirar a cinta Hermes para ficar mais fácil. Olha aí, ó. Agora eu vou desplugar o ventilador. Ele vai um terminalzinho
E o outro aqui, ó. Vai rolando, né? É bem tudo de uma vez só. E soltei. Agora eu vou cortar a ponta, que já tem o terminal, para poder aproveitar no outro cabo novo. Bom, para tirar o ventilador, a gente vai usar aí uma chave L e uma chave de boca 10. Vou segurar embaixo e a gente vai retirar esses dois parafusos aí da base. Bom, pessoal, ventilador aí fixado na base, fixado aí dos dois lados. Agora sobrou aí a parte elétrica. A gente vai usar os dois terminais aqui que eu já tinha separado. A gente vai emendar nos fios. Bom, aí já conectei a parte elétrica do ventilador, já está instaladinho. Bom, aí já funcionando o equipamento, sem fazer barulho. Você pode perceber que já não faz barulho. O motor desse ventilador já estava com desgaste. Então, às vezes acontece que devido à poeira, ele perde a lubrificação no embuchamento e começa a fazer barulho, ou até mesmo cria desgaste na bucha. Aqui eu sempre troco esse ventilador em vez de só lubrificar. Equipamento silencioso. Beleza? Até a próxima!